52 dólares de lucro, mais de R$ 300, mais de 3.400 miticais. Foi o que eu fiz aqui na operação de hoje com o nosso robô RO4. Eu vou mostrar todas as dificuldades que a gente tem no meio da operação e como que a gente lida. Saia da zona de conforto, não seja uma pessoa medíocre. Nascer pobre não é culpa sua, morrer pobre é culpa sua. Venha operar, venha aprender. Fala família linda, iniciando a operação com o robô RO4. Esse é um robô onde ele vai ganhar acima de 4. Eu vou explicar para vocês. Primeiro, eu já estou na minha plataforma de operações automatizadas que você pode acessar no link aqui no comentário fixado, também na descrição. Me chama lá no meu WhatsApp que a gente vai conversar, sou eu que falo com você. Pode me seguir lá no meu Instagram para ver meu dia a dia, minhas operações também. Grupo do WhatsApp, Telegram estão aqui na descrição. Não deixe, se vocês querem mudar a vida de vocês, cansaram dessa vida medíocre, de bosta que vocês têm, de trabalhar o mês inteiro para torrar tudo final de semana, para sonhar com as férias do fim de ano, para torrar tudo que você tem, se eternizar pobre, miserável, desgraçado, continua aqui nesse vídeo. Vamos aprender a operar, vamos aprender a utilizar os robôs traders e vamos colocar dinheiro onde a gente pode ter retorno. Você indo para uma balada, o seu animal, você vai fazer dinheiro como? Se você é pobre, o que você está fazendo, fazer na balada, seu animal? Então o vídeo de hoje é pauleira, então vem comigo. Então, já selecionei aqui o robô RO4, iniciando aqui mais uma operação dele, ok? O robô RO4, por que ele tem esse nome? O R, ele é de robô, tá aqui, ó, robô. O O, ele é de over, que significa acima, mas acima do quê? Do número 4. Aqui, ó. Então o robô RO4, ele é um robô que ele vai ganhar acima de 4. Então eu venho aqui na minha coluna de dígitos, ok? E eu já sinalizo aqui. Eu já sei que eu vou ganhar nos dígitos acima de 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E eu sei que eu vou perder, ou seja, eu vou ver o veiudo nos dígitos abaixo, ok? Então o que que esse robô ele vai fazer? Ele vai analisar os números que a gente perde quando eles estiverem baixo, consequentemente, se esses números estiverem baixo, os números que a gente ganha estarão altos, ok? Então é exatamente isso que o meu robô trader RO4 vai fazer. Diferente de muitos aí que vendem ilusão, vendem robôs milionários, eu estou aqui para te mostrar a verdade, entregar o que dá para fazer, ok? Então já peço que você bata a meta no like e eu vou falar a pergunta do dia e vocês vão colocar nos comentários. Por quê? O canal tá dando pouca visualização, a galera tá na onda ainda de tigrinho, de cassino, aposta de futebol. Eu fico muito triste porque sai matéria todo dia de pessoas que perderam tudo com isso. Então, pelo amor de Deus, não seja um alienado, não seja um burro. Aprende a operar no mercado para você parar de dar mole, ok? Então, o robô RO4 já foi selecionado. Nós vamos para a configuração. Eu vou entrar com 5 dólares, ok? 5 dólares. E a minha meta serão de 50 dólares. Então, eu preciso fazer 75 dólares por dia para manter a minha vida. Minha vida não é cara, eu não ostento, eu não tenho Ferrari, Lamborghini, Mercedes. Não, não tem. O meu prazer é saber que eu tenho dinheiro para eu fazer o que eu quiser. Se eu quero visitar um país, eu vou. Se eu quero comer sushi japonês, eu vou. Se eu quero comer uma pizza, eu vou. Eu não penso em dinheiro, porque eu sei que eu tenho. Então, esse é o meu objetivo. Então, a pergunta do vídeo de hoje é: qual é o seu objetivo entrando no mercado? O que que você visa para o seu futuro? Você vai colocar aqui nos comentários. Ah, eu quero ficar rico. Eu quero comprar uma casa. Ah, eu quero comprar um carro. Ah, eu quero pagar meu casamento. Quero pagar uma festa. Eu quero ter dinheiro para todo final de semana eu ir para balada. Coloque nos comentários, por favor. É muito importante que você responda esse comentário para aumentar o engajamento. O meu conteúdo aqui é gratuito. Então, se você não valorizar curtindo, se inscrevendo no canal, se você, olha aí agora, tu não está inscrito no meu canal, olha agora aí, você não está inscrito no meu canal no YouTube, então se inscreva, ative o sininho de notificação, senão ó, você vai broxar, hein? Você vai broxar, na hora lá, vai estar com a mulherzinha bonita, vai broxar. Então se inscreve aí e vamos iniciar a operação. Entrei aqui no modo Scalper, contador, loja virtual. O que que é o modo Scalper, que não dá para fazer isso aqui? O Scalper, eu vou analisar o gráfico e entro. O contador 1, ele vai fazer tudo automático. Ele vai analisar um dígito para entrar. Ele vai analisar um dígito que perde para apostar no que ganha. O contador 2, ele vai analisar dois dígitos que perde seguidos para poder entrar no que ganha. E o loss virtual 1 e 2, ele vai fazer exatamente isso. O contador 1 e o contador 2 em conta demonstrativa,
que a corretora fornece, o link para se cadastrar está aqui na descrição. E depois que ele perde, ele entra com a análise em conta real funcionando como um filtro. No vídeo de hoje, eu vou utilizar o contador 1, ok? Dito isso, se a gente sabe que nós vamos ganhar nos dígitos 5, 6, 7, 8, 9, a gente só vai poder entrar, dar o play no robô, quando os dígitos que a gente perde aqui, eles estiverem bem baixo e esses dígitos aqui estiverem bem alto, como está aqui agora. Mas como eu vou dar o play aqui, vai mudar o gráfico. Então, o número 2 eu perco. Olha que interessante. O número 2 eu perco, ele estava muito alto, então não é interessante eu entrar agora. Mas agora dei play e vou explicar para você. O que a gente vê aqui? Eu tenho um número 9 que eu ganho muito grande, tá? E eu tenho aqui um 0 e um 2 equivalente, mas eu já tenho aqui o 3 com 0 e o 4 com 4%. Então é justificado o meu momento de entrada com esse robô trader, o RO4, ok? Já iniciando a operação, é um robô automático, eu acabei de dar o play, ele vai trabalhar para mim sozinho. O que eu indico para vocês? E a gente consegue confirmar. Vou dar um play aqui, só para a gente analisar, ok? Preste atenção aqui comigo. O robô ele fez uma entrada em dist over, ou seja, é um robô over aqui, é um robô acima. E a gente ganha sempre nos dígitos acima de 4. Então eu tenho o dígito 5 ao 9. Qual dígito que bateu aqui? 4. 4 é acima de 4? Não. Então veio, tomei uma loss aqui. Depois ele fez análise de novo, entrou em dígito over. Over e o último dígito aqui. Vocês esquecem esse número, esse, esse e esse. A gente só vai se importar com os últimos dígitos. O número 5 é acima de 4? É. Vitória. Aqui, uma vitória. O número 9 é acima de 4? O 8 e o 9? É. Sim. Então a gente teve vitórias, já totalizando aqui US$17,15. Se o meu vídeo está fácil de você compreender e entender, bate a meta no like. Se você não entendeu nada do que eu estou falando, coloca nos comentários que eu vou tirar todas as suas dúvidas. Eu faço uma chamada, eu faço uma reunião com você, não tem problema nenhum, ok? Agora, eu dei pausa aqui para explicar. Novamente, a gente vai esperar esses dígitos estarem baixos e os dígitos que a gente ganha estarem altos, ok? Então, a gente vai procurar esse padrão aqui. Vamos lá. Opa, play. Dei play aqui porque número 6, muito evidente. O 4, 0, 1, 0 e esses aqui baixinho. Momento perfeito para eu poder dar entrada. Olha o número 6 que eu ganho bem forte aqui, ó. Então, de modo 100% automático, meu robô trader. Lembrando, operamos na corretora da Derive, que existe há 25 anos. Esse ano ela completa, de 2024. 25 anos, vai ter um evento internacional, vai ser algo muito legal. Vocês vão saber. Então, sempre que vocês entenderem, interpretarem o que é uma corretora boa, o que é uma corretora que te atende, que paga, a corretora Derive ela é referência nisso e eu não ganho um real para falar nisso. Eu trabalho há 7 anos operando nessa corretora. O link está aqui na descrição. Os robôs também, o link está aqui na descrição. Mas se você está com alguma dúvida, me chama no WhatsApp, me chama no Telegram. Tem o nosso grupo gratuito do WhatsApp e Telegram aqui na descrição. Tem o grupo VIP dos alunos. Mas eu quero, de verdade, que você aprenda. Eu quero que você saia dessa sua zona de conforto. Porque o que eu mais vejo são pessoas que ficam procrastinando. O que é isso? Ah, amanhã eu faço. Aí chega amanhã, o filme da Netflix está muito mais interessante. Então, muito cuidado com isso, tá? Sequências de lois. Muita gente não mostra as perdas, só mostra o ganho. Eu sou o único trader do planeta que mostra a operação desde o início. Então, quando tiver lois, você vai ter lois, ok? Então, isso vai acontecer. E tem que ter uma banca que aguente 6 perdas. Não adianta. Eu estou entrando com 5 dólares, pelo amor de Deus, gente. Não quer dizer que você vai ter isso, tá? Não quer dizer que você vai pegar essa loja de 117 dólares. Não. Não quer dizer. O que quer dizer é que se você entrar aqui com 0,35, 7, 1,4, olha só, para eu te explicar. Presta atenção, vamos lá. Uma perda, duas, três, quatro. 4 perdas, tá? Que a gente teve. Algo muito suave. A primeira entrada a gente não conta, porque foi a entrada. Então a gente teve 4 perdas seguidas, 4 sequências de lois. E aí eu te pergunto, é muito simples. Uma banca que aguente 6, 7, eu tenho uma banca de 8 mil, então eu posso entrar com 5 dólares. Se você não tem uma banca de 5 mil, você vai entrar com 0,5. Acabou. Você consegue dobrar quantas vezes? 0,5, 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Caramba, você... Meu Deus do céu. Você aí com uma banca de 500 dólares dobra 10 vezes. Você tá louco. É maravilhoso operar
fazer dinheiro. Lucro aqui de US$52,22, que dá aproximadamente aí pra gente, dá aproximadamente R$300 ou 3.400 miticais. Te ajuda isso? Coloca nos comentários aí se isso te ajuda. Espero que você tenha gostado. Venha ser meu aluno, venha aprender. Larga de dar mole, perder dinheiro, amigo. Vem pro time.